Bem no coração da cidade do Rio de Janeiro está a Floresta Tropical da Tijuca, uma das maiores florestas urbanas do mundo. E essa imensa área de Mata Atlântica oferece opções de lazer e esporte com diversas trilhas, cascatas e locais surpreendentes de rara beleza. Em toda a sua extensão, é possível observar muitas espécies brasileiras de árvores e animais, tais como aves, macacos e coatis. O verde exuberante oferece um mergulho na natureza e um clima ameno. Isso, junto às cachoeiras, são a receita certa para você que busca recarregar as suas energias. Tem atrativos acessíveis para todos os tipos de visitantes, desde lugares de mais fácil acesso, como centro de visitantes com área para piquenique, até pontos mais populares, como a Vista Chinesa, visitada por pessoas de todas as partes do mundo. Para quem gosta de desafios, os picos e travessias são oferecidos junto com guias especializados no uso de equipamentos de segurança, tornando a Floresta da Tijuca ainda mais acessível a todos. Venha trilhar conosco todas as semanas. Reserve agora o seu dia.